Olá, amigos ligados na TV Câmara de Tupã. Estamos chegando com mais um programa em ponto, trazendo muitas novidades nas áreas de teatro, literatura, dança e audiovisual. O programa em ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. E você verá no programa em ponto de hoje. E acontece de 21 a 28 de maio de 2016, o 15º Festaet, que é o Festival Nacional de Teatro de Tupã. Estarão envolvidos 17 espetáculos de 13 cidades e 3 estados diferentes, além de 3 exposições e 2 oficinas. E confira no programa em ponto de hoje como foi o lançamento do 15º Festaet na Secretaria Municipal de Cultura. A imprensa falar desse livro aqui presente, secretariado da Estância Turística de Tupã, pessoal da Festaet, Grupo Água, obrigado pela presença de todos vocês. O Grupo Ágape de Teatro divulgou a programação do 15º Festival Nacional de Teatro de Tupã, Festaet, que acontecerá de 21 a 28 de maio no Clube dos Comerciários, e que visa, através de uma mostra competitiva de espetáculos, a promoção das artes cênicas de Tupã e região. Serão 17 espetáculos, 2 exposições, Instalado, DNA, Intervém de Agnaldo Souza de Londrina, e exposição Palco 2015 do tupanense Eduardo Dantas. 2 oficinas de dança que serão realizadas na Academia CAF, pelo professor Agnaldo Souza de Londrina. Estarão envolvidas 13 cidades de 3 estados brasileiros, São Paulo, Paraná e Brasília. Os espetáculos selecionados serão avaliados por uma comissão julgadora, formada por um Tim Ubinati e Felipe Michelini, de São Paulo, e Madê Correia, de Bauru, que premiará os espetáculos com o troféu Festaet 15 anos. O Festaet é realizado pelo Grupo Ágape de Teatro, com apoio da Prefeitura de Tupã, por meio da Secretaria de Cultura, e tem como parceiros Associação Ágora Cultural, Clube dos Comerciários, Academia CAF, Deputado Estadual Orlando Morando e os vereadores Caia Oque e Amaury Mortágua. Também agradecemos ao prefeito Manuel Gaspar, ao Ricardo Amado, ex-secretário de Cultura, e o atual secretário Anderson Medeiros. Festaet vem sendo organizado desde novembro de 2015,
Como todos sabem, o país está em crise e a Prefeitura de Tupã não poderia estar em situação diferente. Todos os esforços foram despedidos pelo poder público tupanense para que Festa Este acontecesse. Do lado dos organizadores, várias promoções foram realizadas, pedindo ainda uma colaboração de R$ 3,00 em cada espetáculo. Devido ao grande conhecimento e amizade do grupo Árabe, os espetáculos que se apresentarão em Tupã não cobrarão cachê, afirmou Renato Gonzalez. Vou passar um vídeo rapidinho agora para vocês, vocês terem ideia do que é o Festa Edge. Está aí um pouquinho do que o Festa Este fez ao longo desses 15 anos. Para falar um pouquinho mais agora, eu quero convidar aqui o secretário de Cultura, Anderson Medeiros, para que dê uma palavra a todos. Bom dia a todos. Esses 15 anos do Festa Este é muito importante, o Renato sempre empenhado em fazer, em realizar esse festival. E eu creio que muitas peças de teatro no Brasil todo, né, hoje do fã, é comentado, é falado no Brasil todo. Né? Então, você vai em universidade pública, a gente que sai por aí fazendo palestras, realizando algumas coisas, fala do Festival de Tupã de Teatro. E isso deve muito ao empenho dos parceiros, ao empenho do Renato, que tem sempre se empenhado em fazer com que o teatro, a cultura artística, se desenvolva. Né? Eu quero agradecer também ao prefeito Manuel Gaspar, que sempre tem apoiado a cultura, a Secretaria de Cultura, de todos os projetos, né, como vimos no vídeo, isso é muito importante.
se nós andarmos aí na nossa região, é difícil você ver uma região onde tem um prefeito que atue tanto assim como o Sr. Manuel Gaspar tem atuado dentro da Secretaria de Cultura. Tanto é que existe hoje uma Secretaria de Cultura, tanto é que a Secretaria de Cultura fomenta isso, ajuda, apoia projetos como Festa Ética. Então a importância de um gestor como ele estar apoiando assim esse festival. Então agradeço na figura do Caiaoque os vereadores, né, que têm também apoiado, ainda mais o Caio, nesse 15º tem apoiado bastante, o deputado Orlando Morando, que apoiou, né, isso é fundamental deixar bem claro. E esses apoios, sem esses apoios não era viável, porque, né, a gente sabe que a crise que nós estamos enfrentando, todo mundo sabe disso, em todos os lugares, e sem apoio não se faz um festival, né, como esse. Então, fico muito feliz, o professor de Londrina que está vindo, muitas peças que estão vindo, por causa desse, devido a esses apoios. Então é fundamental frisar isso. A Academia CAF é também importante, a parceria, o Ágora, né, não poderia deixar de falar do Ágora, o Carlos Dias, então, Duran. Então é a importância de todos estar aqui participando desse 15º festival. Então agradeço, Renato, a todos, obrigado pela presença, que possamos desfrutar dessas peças da Unicampan a partir do dia 21. Né? E a gente sabe, o teatro é uma mensagem, cada peça é uma mensagem passada para a população, né? Que nós possamos sempre estar junto, vendo essas peças, e pode contar sempre a Secretaria de Cultura, que nós estamos aqui para poder fomentar e ajudar aí a todos em projetos culturais. Obrigado. Viu? Obrigado pelas palavras, secretário Anderson Medeiros. We'll be right back.
E continue acompanhando nesse segundo bloco como foi o lançamento do 15º Festaet, que é o Festival Nacional de Teatro de Tupã. Para falar também dessa grande parceria, que também vem trabalhando junto com todas as secretarias também, em parceria com a Secretaria de Cultura, quero chamar aqui o vereador Kayaoki, que fala em nome de todos os vereadores desse dia de hoje. Bom dia. Bom dia a todos. Queria saudar o senhor Geraldo, secretário municipal de governo, e também o secretário Anderson, secretário de cultura, e na pessoa deles, cumprimentar todos os secretários municipais. Cumprimentar o Renato, ele que está com toda a sua família, está com toda a sua equipe do Ágape, do Ágora, parceiros, nesta manhã aí de muita alegria. São 15 anos que vem aí liderando, batalhando, como sou testemunha de todo o esforço do Renato para que a gente possa ter o Festival Nacional de Teatro da Estância Turística de Tupã. O Renato, eu tenho, sempre quando ele vai no meu gabinete, sempre quando a gente conversa, ele demonstra preocupação, anseio de manter essa tradição, de estar descobrindo novos talentos em Tupã, e isso com certeza é muito importante. Então, sempre que a gente pode, aquilo que está ao nosso alcance, nós temos com certeza que apoiar e que ajudar nesse sentido. E para realizar um evento desse tamanho, vem tantas cidades de fora, de tantos locais aí, diversos, longe, sem parceria, sem união, sem o poder público, sem iniciativa privada, sem os grupos, não seria possível. Portanto, é uma somatória de esforços muito grande, que com certeza traz muitos benefícios para a nossa cidade e que também homenageia as pessoas em vida, ou seja, isso é com certeza algo magnífico. A gente tem visto aí várias homenagens até pessoas que se foram, mas quando a pessoa está em vida, com certeza é algo que a pessoa pode se lembrar, pode estar recebendo, então é muito importante. Portanto, parabéns a todos, parabéns por essa iniciativa. Agradecer também ao deputado Orlando Moranto, ele que desde sua campanha, a única coisa que eu pedi a ele foi o apoio e suporte ao Festaet. E ele, a gente sabe das dificuldades que temos visto pelo Brasil afora, temos visto a nível estadual e a nível municipal, e mesmo não conseguindo uma grande emenda parlamentar do governo do estado, a gente sabe que está tudo travado, tem sempre mantido seu apoio incondicional ao Festaet. Portanto, o meu agradecimento ao deputado Orlando Morano, que se comprometeu e sempre tem ajudado, na medida do possível, ao Festaet, para que a gente possa aí realmente ter um desses braços da nossa estância turística, que é o Festaet, que tem realmente sido um dos grandes atrativos turísticos e eventos culturais em nossa cidade. Portanto, parabéns ao Poder Executivo Municipal, ao Sr. Manuel, ao Anderson, ao Sr. Geraldo, a todos, a Márcia, a todos os secretários envolvidos nesse grande evento. Parabéns mais uma vez, quero saudar na pessoa do Renato, todo o grupo que com certeza se sente representado pelo esforço, pela dedicação e pela luta dele, que a gente vê e com certeza o tem como grande exemplo. Muito obrigado e que o 15º Festaet seja um grande sucesso, se assim Deus permitir. Obrigado. As palavras do vereador Kayaoki, quero convidar aqui, todo mundo falou, e ele que é uma pessoa que vem há muitos anos fazendo parte do teatro, brigando pelo bom teatro aqui em Tupã, quero convidar ele, que é um cara esforçado, uma família bonita. Por favor, Renato, a sua palavra agora dessa pessoa que tão gosta e tão faz com tanto carinho sobre o teatro. Bom, vamos lá, gente. Bom dia a todos. Quero aqui saudar o prefeito Manuel Gaspar, em nome do secretário-geral, do Zé Vinagre, da Rosângela, aí também, a Márcia do Turismo, agradecer e levar o nosso abraço ao prefeito Manuel Gaspar. Ao secretário de Cultura, o Anderson, grande parceiro nosso aí, que aliás está sendo muito bom trabalhar com o Anderson, porque é um cara aberto e é um cara que não quer trazer as coisas só para ele. Ele quer o quê? Ele quer compartilhar, ele quer deixar alguma coisa legal aí para a nossa cidade. Ao pessoal da Companhia Ágora, né, o Fabão ali, o Fábio também. O pessoal do Grupo Águia, que está aqui, uma parte do grupo, porque o pessoal está estudando. E a minha família, né? A Neninho, o Vinícius, a Gabriela, o João Marcos, o Davi, né? Beleza?
Estamos, gente, trabalhando desde o mês de novembro, tá, na realização dessa 15ª edição do Festa Ética. Temos plena consciência da crise financeira que assola o país e, por consequência, a Prefeitura de Tupã. Mas a gente não está trabalhando apenas porque tem crise, porque é que a gente realmente acredita. A gente acredita que a Prefeitura não tem que ser a grande mãe de todos os eventos, todas as ações da Prefeitura. Tem a sociedade civil, então por que não fomentar isso, né, na sociedade civil? Por que a Prefeitura tem a mania? Aliás, não é a Prefeitura. Até pouco tempo atrás, me desculpe, mas tinha gente aqui que pensava dessa forma. Tá? Eles queriam agregar tudo, queriam fazer tudo e no fim não dava conta de absolutamente nada. Tá? E isso aconteceu com o Festa Ética, por várias vezes. E também aconteceu mais recentemente também com a Paixão de Cristo. É a mania de alguém achar, do gestor público achar que a Prefeitura tem condições de fazer tudo. E eu acredito que não tem. Tá bom? Desde novembro a gente organizou apresentações para arrecadar fundos. A gente tem conseguido através do Caio Oque, um patrocínio pessoal do deputado Orlando Morano, né, da qual peço que você transmita a ele um abraço, tá bom? Não usamos uma linha telefônica da secretaria, a gente não usou energia elétrica, a gente não usou água, não usamos funcionário, não usou nada para essa fase de seleção dos espetáculos. Tudo isso é quem fez com o Grupo Ágape, isso na minha casa, na nossa sede, tá? Pessoal por telefone, esse tipo de coisa que a gente realmente teve que ralar para conseguir. Conseguimos também 9 dias de graça no Clube dos Comerciários. Todo mundo aqui sabe como deve ser complicado manter um espaço daquele. E eu quero também que o Caio leve um abraço ao vereador Amorim Mortágua, que ele cedeu esses 9 dias graciosamente. E não é só o salão, não é só a energia elétrica. Tem a questão do funcionário tem que ficar até um pouco mais tarde. E toda a equipe deles também está envolvida nesse grande evento. E foi assim, fazendo parceria, que a gente conseguiu 17 espetáculos. 3 oficinas, não são 2, são 3. O grupo vai acabar fazendo uma outra exposição, que é para contar a história desses 16 anos de festival. Há de se explicar o seguinte, foi feito um primeiro, que foi feito como mostra, mas o festival começou a contar 1 ano depois. Então, na verdade, são 16 eventos. 3 exposições, né? Uma do Grupo Ágape, uma instalação DNA Interview, do Agnaldo Souza, ele que é coordenador do curso de artes cênicas da UEL, que é a Universidade Estadual de Londrina. A exposição Palco 2015, do tupanense Eduardo Dantas, outro parceiro nosso, ele fotografa todos os espetáculos, depois faz uma grande exposição, que inclusive até esses dias estava no Shopping de Maria, né? Levando a nossa mensagem aí. São 2 oficinas de dança. Essas 2 oficinas de dança serão pagas, tá? Parceria com a Liliana Morato, com a academia dela. Tudo isso para tentar arrecadar alguma coisa, para não ficar tudo nas costas da prefeitura. Certo? São, então, como o cerimonialista falou, 13 cidades e 3 estados brasileiros. São Paulo, Paraná e Brasília. E que fique bem claro, gente, e os presentes aqui na nossa reunião, que todos os participantes desse festival são amigos nossos. E se dispuseram a vir para Tupã, de graça, sem a gente pagar exatamente nada para eles. Mas isso veio por quê? Porque o Grupo Ágape tem um largo conhecimento, assim como o pessoal da Companhia Ágora também, porque a gente sai de Tupã, a gente apresenta fora de Tupã. O festival ele foi recentemente citado elogiosamente dentro da Faculdade de Artes Cênicas da Unicamp. Não é pouca coisa, um curso que é referência na América Latina, o pessoal vai lá e fala no festival de uma cidade como Tupã, por exemplo. Isso deixa a gente muito contente. Então serão 22 ações, e o pessoal gosta muito de fazer conta, de contabilizar, né? Isso é mais para o secretário Magela aí, que ele gosta de fazer conta, tá? Por baixo, se a gente fosse colocar essas 22 ações, 22 apresentações, se a gente fosse colocar que cada uma custa aproximadamente R$ 2.000, então a prefeitura está ganhando aí R$ 44.000 em apresentações artísticas. Isso sem contar as oficinas. Não é pouca coisa. É claro que a prefeitura vai entrar com alguma coisa? Óbvio que vai. Que é o que realmente tem que entrar, né, Anderson? A questão da alimentação, quero que agradecer a equipe do secretário Hitch, né, que vai cuidar dessa parte da alimentação. Agradecer ao Ricardo Amado, que começou todo esse movimento com a gente quando ele assumiu a Secretaria de Cultura e que conseguiu o alojamento na COPLAP, enfim, tudo isso fica por conta da prefeitura. Mas se a gente for colocar tudo isso no papel, a prefeitura não vai gastar 1/5 daquilo que a gente está conseguindo trazer em valor de espetáculo. E também o material publicitário que fica aí por conta da,
da prefeitura. E o FestaEd, gente, como todo mundo sabe, é realizado pelo Grupo Ágape, tem o apoio da prefeitura, por meio da Secretaria de Cultura, tem os parceiros da Companhia Ágora, o Clube dos Comerciários, a Academia CAF, deputado Orlando Morando, a 3W Eventos, a toda a imprensa de Tupã, os vereadores Caio Aoki, Amorim Mortágua, e agradecemos, é lógico, né, o prefeito Manuel Gaspar, ao próprio Ricardo Amado, a Thalita, que também está dando uma força para a gente, e ao, em especial ao Anderson, que é o secretário de Cultura. Então eu peço para que todos os presentes realmente falem sobre o festival, que divulguem sobre o festival, porque é um evento importante. Cidades importantes como Araçatuba, como o Presidente Prudente está voltando agora, Marília e outras cidades aí que tinham uma tradição de fazer festival de teatro não fazem. E Tupã, com aí seus 60 mil habitantes, continua mantendo a tradição de 15 anos. Nós estamos fazendo um levantamento, até por questão de história, para saber quantos espetáculos se apresentaram em Tupã por meio do festival. Tá? A última contagem nossa bateu aí 180 espetáculos nesses 16 anos de festival. Então eu acho que na história de Tupã nunca teve algum órgão, ou mesmo a prefeitura, que conseguiu trazer tanto espetáculo para a cidade, espetáculo teatral. Isso é sinal o quê? Em primeiro lugar, tem gente que batalha, tem gente que acredita. Mas também tem a população que gosta. Gosta do que é bom, gosta de cultura, tá? E esse pessoal tem que ser realmente valorizado. Então eu agradeço e que vocês façam o favor de divulgar essa programação. É, tem aí a questão dos R$3, mas paga quem puder pagar. Quem não puder pagar vai assistir do mesmo jeito, que é uma forma realmente de colaborar aí com algumas despesas que geralmente fica para trás e que a prefeitura não tem condições de cobrir. Então, gente, mais uma vez agradeço. Obrigado, Anderson, né? Eu levo o nosso agradecimento ao prefeito Manuel Gaspar, Caio, a Câmara Municipal, e eu espero contar com todos vocês aí em todas as atividades do Festival de Teatro, que é de 21 a 28 de maio, clubes comerciais. Obrigado, gente. Bom dia. Renato, está então lançado aí o 15º FestaEd, todos convidados, transmito essa mensagem, como o Renato falou, para a nossa cidade, para toda a população, para os amigos. Vamos curtir mais esse... São 9 dias de teatro, de dança, muita coisa legal e bacana. Obrigado a todos vocês, tenham todos um ótimo dia e uma ótima semana.
Assista agora a mais um vídeo da grande parceria do Grupo Ágape de Teatro com a ETCA, que é a Equipe Teatral com Fins Artísticos de Brasília. Você terá mais informações desse projeto no Facebook, que é o facebook.com/escolaconfinsartísticos, ou ainda pelo YouTube. Basta digitar Confins Artísticos. Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao Trabalho de Mesa, o seu vlog semanal de teatro. É diferente porque ele é uma resposta ao vídeo das meninas do canal Leituras Alheias, a Raíssa e a Ana Flávia, que falaram sobre o texto Casa de Bonecas do Ibsen. Então, se você não conhece nada sobre o canal delas, é interessante você dar uma pausa e conhecer. Estamos aqui para falar sobre o quê, Raíssa? Calma, vamos falar para as pessoas que a gente sumiu, mas a gente não foi embora para todo sempre. Não foi embora porque a vida é cheia de coisas. A vida é cheia de... Uma coisa muito importante é que elas têm um canal meio feminista, meio sobre literatura, e isso é muito diferente e muito interessante aqui, pelo menos eu acho que é o primeiro vlog de Brasília. E se você não conhece, e antes de assistir este vídeo, é importante você pausar e assistir o vídeo delas primeiro. Casa de Bonecas é um texto feito pelo norueguês Henrik Ibsen, que ele começou os trabalhos em 1878 e terminou o texto em 1879. Ele é baseado no caso de uma mulher chamada Laura Keeler, que teve um processo parecido com o da personagem principal do livro. Nora. Basicamente, o texto é o seguinte. É uma mulher que se chama Nora, que é casada com um homem chamado Elmer. Ela vive uma vida perfeita e feliz dentro de casa com seus filhos, até que ela se vê chantageada por um rapaz, que é o senhor Krogstad, que é um mau caráter, como é colocado no livro, que a chantageia por causa de um empréstimo que ela fez, e ela falsificou a assinatura do pai dela para conseguir esse empréstimo. É importante dizer que ele não sabe porque ela pediu esse dinheiro emprestado para tentar salvá-lo de uma doença que ele não sabia que tinha. Então, por isso que ela não conta nada para ele, nem do empréstimo, nem da doença que ele tinha. Esse texto está disponível em PDF na internet. Esse texto será abordado na prova do PAS. Então, você, garoto, garota do ensino médio, que quiser dar uma estudada bacana pra provinha. Estudar é sempre bom. Assiste, né, o vídeo da gente, tá bom? Nós não vamos falar da literatura, porque as meninas do Leituras Alheias já fizeram, então a gente não precisa aqui ficar se repetindo, e você já assistiu o vídeo, certo? O que a gente vai falar é sobre a interpretação do texto, que é uma coisa particular de nós atores, claro, falando sobre um texto de teatro. Eu acho interessante a gente colocar aqui, se questionar até, por que que o Paz estaria colocando esse texto como um texto que pode cair nas provas de vestibular seriado. O texto, quando ele foi lançado, ele recebeu várias críticas, principalmente pelo final dele, em relação à postura da Nora, que sai de casa, abandona os filhos e o marido em busca da liberdade. Naquela época, uma época super conservadora, isso era inadmissível. Tem uma parte, inclusive, no texto que ele fala, mas como que você pode fazer isso, abandonar o marido e os filhos? Não tem nada que te guie, e a sua religião? E ela fala, não, a religião, assim como foi todo o meu processo até agora, foi só uma coisa que me foi imposta. Eu agora tenho que sair e descobrir se isso é verdade, se isso pode me guiar. O texto foi bem criticado na época, estava surgindo vários movimentos de emancipação dos direitos das mulheres. Então, eu me questiono se hoje o pai está propondo uma reflexão a esses alunos do segundo grau, ensino médio. Hoje já se pode falar em uma nova geração a cada 10 anos. Isso significa que mais pessoas diferentes estão convivendo. Eu fico pensando se o Paz quer provocar essa reflexão ou questionamento desses meninos que muitas vezes dentro de um currículo regular de sala de aula mal leem sobre feminismos ou sabem o que é feminismo. Então talvez um texto como Casa de Bonecas dentro de um vestibular seriado possa incitar várias discussões em sala de aula. Talvez pelo ano de liberação dos arquivos da ditadura militar, vai saber. Isso é a produção que te falou? Foi a produção. Entendi, recebi aqui também. Ou sim, talvez porque Júpiter se alinhou com Saturno no quadrante de touro. Não, Mercúrio tá retrógrado, tem uma série de coisas. Mas talvez por todos esses motivos, ele vai cortar isso na edição, porque ele não gosta de astrologia, então ele vai me cortar nisso. Exactly the same planets would be rising at our births. If astrology were valid. São textos que colocam essa questão da liberdade, essa questão da postura dos personagens em relação à sociedade que os oprime de formas diferentes, né? É muito interessante que as crianças e os adolescentes comecem a poder discutir
a entender abordagens diferentes. Exatamente. Do corpo, da sexualidade, da liberdade política. Dos posicionamentos políticos também e sociais, né? Por que a Estela? Quem disse que era uma mulher? Porque, na verdade, como a gente tinha Heineken na escola, quando o Bob... Beijo pro Bob. O Bob deu a Estela pra gente, ele chamou de Estela. Então, uma leitura super fácil, super rápida. Em uma hora e meia você lê esse texto. É um texto empolgante, realmente, fato. Eu tenho um pouco de dificuldade, às vezes, quando eu leio um texto teatral sozinho, eu acho chato. E é um texto que você fica querendo saber o que vai acontecer, porque existem vários momentos de tensões. Inclusive, existe uma coisa muito legal no texto, que é esse acompanhamento do tempo do texto. Tem uma hora que ela tá sendo chantageada, que ela calcula o quanto tempo ela tem de vida até que o marido descubra. Sim. Toda essa situação. Uhum. Então, é um acompanhamento da tensão dessa personagem junto com uma contagem regressiva de tempo que faz com que o leitor e o espectador fique cada vez mais ansioso. Uma coisa muito interessante do personagem masculino, Elmer, é que ele só trata ela com nomes no diminutivo. E eu acho isso muito interessante da gente refletir sobre a forma como as pessoas, como a opressão pode estar disfarçada de carinho. E como eu acho que isso é muito... Essa sacada do texto... Essa sacada do Ibsen é muito legal, de colocar o opressor como alguém carinhoso. Tem uma frase que até as meninas citaram também, que é quando ele fala: mas como isso poderia sair de uma mulher? Tipo, existe uma opressão muito forte, revestida de chamá-la de cotovia, de chamá-la de... Meu, como é que ela... tem uma... Ave canora. Ave canora! E a violência, a opressão, ela é bem suave, talvez dissimulada. Mas eu acredito que ela tá estampada nas linhas, sim, né? Claro, ela tá certeza. Muito à mostra quando o cara fala o tempo inteiro com ela. Ela parece uma idiota. Ela... Exatamente. É uma idiota, gente. A minha concepção de linha dramática dela é que ela sai de um idiota pra uma mulher nervosa, chantageada. Histérica. E depois ela passa por um abismo. Que e aí ela se transforma numa heroína salvadora. Eu acho essa curva uma loucura. Que vem baixo o vídeo do PDF, você pode assistir. Não vim preparada pra isso! Eu tenho uma certa preocupação de que talvez esses meninos peguem esse texto e tenham uma leitura descontextualizada, porque por mais que o tema seja atual, os acontecimentos, como eles se dão na história, eles são datados. Claro, os lugares sociais não são exatamente os mesmos, mas as relações de opressão entre homem e mulher, ela é forte, assim. Então, acho que o texto serve de metáfora nesse sentido. Claro, ela deixa os filhos e o marido em busca da liberdade, em busca do conhecimento. Não de saber o que é, mas de sim experimentar as coisas. Porque ela fala várias vezes no texto: eu tenho que buscar experiências. Então, saber o que as coisas são talvez não seja tão importante. Ela fala que não consegue aceitar nada de estranho, e por isso ela não vai aceitar dinheiro do marido, mas porque ele é um estranho. Mas ela pegou emprestado de um outro estranho. Isso é estranho. Ela viveu durante 8 anos com esse estranho, e no final ela fala que ela tinha consciência de que ela viveu 8 anos esperando um milagre, então ela não era tão idiota assim, hello, né? A gente entra no mérito de um julgamento da personagem. Não é difícil encontrar mulheres nessa situação, claro que não numa situação tão alegórica quanto a do livro. A Judith tem um vídeo que se chama Não Tira o Batom Vermelho, que fala sobre as relações opressoras, e nesse vídeo ela fala de situações semelhantes, como por exemplo quando o seu companheiro ou a sua companheira querem que você use uma determinada roupa diferente, ou quer que você se comporte de uma determinada forma. Venha cá, este sujeito está te impedindo de sair com seus amigos? Ou está te colocando contra os seus amigos? Como, por exemplo, no livro, ele quer que ela dance de uma determinada forma, ele pede para que ela vista determinadas roupas, né? Não é tão distante. Claro que ainda hoje já não é tanto, né? A mulher, com raríssimas exceções, eu espero que isso seja uma exceção, mas a mulher não se coloca num lugar tão de bibelô, de decoração, como era naquela época. São muito loucas essas relações e essas confissões e esse tempo de mudança dos personagens do livro. E eu acho que talvez essa questão desse vômito abrupto dela no final seja exatamente um foco que o Ibsen queira dar nessa relação de que nem o próprio marido, nem o personagem do próprio livro que convive com a Nora... Ou talvez nem ela... saiba que existe essa opressão velada. Ninguém, talvez até aquela época, tenha se ouvido falar tão abertamente num palco de teatro sobre direitos da mulher. Talvez seja aí um dos maiores
acontecimentos em que os direitos de emancipação da mulher foi colocado num palco para pessoas em todo o mundo. Uhum. É porque esse texto foi montado várias vezes em todo o mundo, gente. Uhum. Muitos maridos na plateia talvez tenham se perguntado: poxa, será que a minha mulher, do jeito que eu a trato, ela está feliz? E algumas aves canoras também tenham pensado nisso, né? Tipo, será que isso, de fato isso é a minha felicidade? Isso. Eu acho que do ponto de vista da mulher, fica muito claro falar dessa situação. Falar da sutileza com que a sociedade coloca esse lugar em que a gente tem que ser a boneca, em que nós temos que ser a linda, em que nós somos um objeto. Eu acho que eu não sei se as meninas que estão assistindo sentem isso, mas pra mim é muito claro, pra mim é muito óbvio que a sociedade impõe, naquele momento ela impunha e hoje em dia ela impõe de uma forma extremamente opressora esse lugar da mulher enquanto uma mulher objeto. Tá nas propagandas de cerveja, tá nas propagandas de lingerie, tá nas propagandas de sabonete. Nós não vivemos contextos sociais em que a mulher, de fato, possa ter opções em pé de igualdade para chegar ao ponto de decidir ser uma mulher bibelô por opção. Porque, simplesmente, as opções, elas não são em pé de igualdade. A sociedade, ela não constrói cenários para que os homens e as mulheres escolham de forma realmente livre o que elas querem ser. Fica muito difícil para alguém que nunca conheceu outra realidade decidir determinadas coisas, sendo que aquilo que é apresentado para ela é sempre a mesma coisa. A gente sabe que muitas mulheres se identificam... Me oprimindo. Ela fica me oprimindo no vídeo. Muitas mulheres que estão nesse lugar, elas compreendem que existe alguma coisa errada, mas elas demoram muito a identificar o que que é. Eu tô falando mulheres como exemplo, tá, gente? Enfim, pessoas que estão nessa situação. Talvez, na época, ser o mais clichê era o mais impactante. Claro, óbvio. Porque as pessoas não tinham muita informação sobre essa opressão. Sim. Sobre essa opressão tão estampada. Como montar esse texto sem cair nos clichês que, para uma plateia mais sapiente, ressoe como uma reafirmação dessa opressão. Esse texto, ele é muito provocativo, né? Da gente não pensar também só nessa questão da opressão como uma doença, mas sim de uma construção também social. A gente podia ficar aqui horas falando disso. Tá muito polêmico isso. Muito... Mas é um tema muito bom, porque é muito complexo, e os clássicos, eles são assim, as boas peças, as boas obras de arte, elas fazem a gente ficar aqui falando mil horas sobre isso. A gente fica por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Curta a nossa página no Facebook, se inscreva no nosso canal no YouTube, deem likes no YouTube, isso conta muito pra gente. Sigam a gente no Instagram. Ah, e assiste o vídeo das meninas, aqui, ó. Então é isso, pessoal. Semana que vem tem mais um vídeo. Continuem acompanhando a gente e até mais. E encerramos assim mais um programa em ponto. E convidamos você, telespectador, que acompanhe de 21 a 28 de maio o 15º Festaete, Festival Nacional de Teatro de Tupã, que acontecerá no Clube dos Comerciários. Lembrando que o programa em ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. Espero você no próximo programa em ponto.